みんな引き込まれましたね。ありがとう、ありがとうございます。フラビオさんはですね、リオでフォルテーラのチームのダンサーさんにダンスを教える先生だそうです。もうとってもお若くていらっしゃるのに、教えてくれたんですね。ちょっとそのことについて聞いてみようと思います。Então, eu faço parte da ala de bassista da Portela há 10 anos. Portela é meu coração, a minha alma, é meu viver. Portela é o meu coração, a minha alma, é meu viver. Eu dou aula, ministro aula da dança do samba há 8 anos, junto com os meus coordenadores, Nilce Fran e Valci Pelé. Nilce Fran e Valci Pelé, sou bassista da Dini. 教わって、それでとてもサンバ好きになりました。E através dos meus coordenadores em passar toda a nossa técnica, toda a nossa metodologia de ensino da arte da dança do samba aqui no Japão. そう、二人のおかげでこんな素晴らしい出会い、日本に来てサンバこんなに好かれてるなんてすごいとても幸せです。みんなサンバ大好きですよね。Será um prazer fazer isso. Não, manda que tenha tomado mais. Então, agora vamos continuar o show. O negócio. O negócio.